aconselhamento e fisiologia, uma visão bíblica sobre os transtornos mentais e de comportamento. Editora Hebron lança Bíblia de Meditação. Nossa equipe mostra para você como elas são produzidas. Gratidão e celebração. Culto Conexão com Deus comemora os 115 anos da Igreja de Pinheiros. E hoje é dia do cantor. Nós vamos falar sobre a vocação de quem usa esse talento para louvar ao Senhor. Fique com a gente. A partir de agora, tem Notícias do Bem. Olá, seja muito bem-vindo. Está começando o nosso Notícias do Bem desta terça-feira pela IPPTV, a sua TV missionária. Lembrando que se você está assistindo a gente, se você está acompanhando a gente aí pelo canal da IP Pinheiros no YouTube e não é inscrito, aproveite esse momento para fazer a sua inscrição, né? Ative o sininho, receba todas as notificações da nossa programação, você vai saber quando nossos programas entram no ar ao vivo, vai acompanhar as novidades da IPPTV e vai poder também acompanhar os nossos cultos, vai poder acompanhar as mensagens que são postadas. Enfim, muita informação para você, desde que você faça a sua inscrição. E nós estamos na campanha para chegar a 1 milhão de inscritos no nosso canal, para que nós possamos propagar ainda mais a palavra de Deus, para que nós possamos ser cada vez mais vistos, para que nós possamos ser cada vez mais indicados. Então, copie o link do nosso canal, youtube.com/ippinheiros, aproveite e faça a divulgação aí entre os seus amigos, faça a divulgação entre a sua família, para que nós possamos alcançar essa meta, para que nós possamos chegar a 1 milhão de membros, a gente conta com a sua participação, tá certo? Bom, vamos começar o nosso Notícias do Bem de hoje. Julho é o mês de aniversário da Igreja Presbiteriana de Pinheiros, mas julho também é o mês de aniversário da nossa IPPTV. Estamos completando 1 ano de vida. Passou rápido, pois é. Mas apesar desse 1 ano que passou rápido, a gente tem muita coisa feita e muita coisa preparada para você. Vamos acompanhar na reportagem. Foi com as entrevistas dos reverendos Arival Dias Casimiro e Hernandes Dias Lopes que a IPPTV entrou oficialmente no ar. Às 9 da manhã do dia 8 de julho de 2020. Sim, eu sei. Eu... Grandes referências, vou me corrigir então. Para mim são grandes referências. Tá. eu acho que o aspecto fundamental, sabe, Lídia? E eu acho que por isso que eu tenho uma alegria muito grande de fazer parte hoje da equipe pastoral da Igreja de Pinheiros e conviver com o pastor Arival. É difícil. É o aspecto de não ter nenhum sintoma de vaidade ou soberba ou altivez. A emissora completa 1 ano com muitos motivos para celebrar. A TV é a primeira da América Latina com teologia reformada 24 horas por dia. O objetivo é propagar o evangelho para o maior número de pessoas através dos canais disponibilizados gratuitamente no YouTube e no site. A iniciativa de usar a internet como campo de evangelização veio através da Junta Missionária de Pinheiros. Marcos Melo é o diretor de produção da IPPTV e está desde o início do projeto. Ele lembra que a TV nasceu no início da pandemia de Covid-19 em 2020, período em que a maioria das igrejas estavam sem ideias de como recomeçar com o fechamento de seus templos. Ele ainda destaca o avanço rápido na qualidade da programação. Um sonho antigo da igreja que se tornou realidade em pouco tempo. A IPPTV nasceu no dia 8 de julho de 2020, em meio a uma pandemia, em um momento em que muitas igrejas pararam as suas atividades, né? A IPP fez o oposto disso, e não só continuou de maneiras diferentes as atividades que ela já executava, como criou novas atividades, né? Entre elas, a IPPTV, que é uma iniciativa da Junta Missionária de Pinheiros, ideia do nosso pastor Arival, e em 30 dias a gente reuniu uma equipe de pessoas comprometidas com o Evangelho, que juntas pensaram nessa TV do zero, né? Montaram a grade de programação e fizeram com muita dedicação, muito carinho, muito esforço a IPPTV nascer, né? Em um prazo recorde aí de 30 dias ou menos que isso. Eu destaco a qualidade da nossa programação. A gente avançou muito em qualidade técnica,
a grade está cada vez mais variada, mas desde o princípio o conteúdo de todos os programas sempre foram muito cristocêntricos, teológicos. Todas as entrevistas, programas de variedade, tudo inclui uma teologia muito, muito bíblica, muito verdadeira. E essa é a marca da Igreja de Pinheiros, né, e também é a marca da IPPTV. A programação da IPPTV já reúne milhares de conteúdos cristocêntricos, incluindo programas de entretenimento, infantis, teológicos e até de músicas e esportes, além de cultos da Igreja Presbiteriana de Pinheiros. Uma das grandes novidades foi lançada no mês passado no YouTube, o canal IPP Play. É lá que tudo isso pode ser assistido ou revisto quando e onde os internautas quiserem. Aqui no Estúdio 4 são realizados diversos programas, e entre esses, o Manhã IPP, que é da nossa querida Lídia Dickel, que está aqui agora. Acabou de terminar o programa, né, Lídia? Lídia, como é que é apresentar o programa Manhã IPP todas as manhãs? Bom dia, Matheus. Bom dia você que está assistindo. Matheus, eu creio que é uma forma de comunhão, uma forma de caminhar com as pessoas, com os irmãos em Cristo, do corpo de Cristo, porque é uma troca de experiências muito, muito especial, assim, que eu creio que é preparada por Deus, com quem está longe, com quem a gente nem conhece, com o convidado, e a gente acaba sendo edificados. Não só a pessoa que está ouvindo, eu sou muito edificada, e há uma troca, né? E você vê a mão de Deus agindo. Então, eu acho que é uma experiência de comunhão diferente, né, online, com aquilo que Deus colocou na nossa mão, para mostrar que Deus pode ser glorificado, sim, através da internet, através dos meios de comunicação que Ele colocou na nossa mão, e caminharmos, crescermos juntos com a palavra de Deus. As estatísticas do YouTube mostram o alcance da IPPTV. 100 milhões de internautas já assistiram o canal. Já são quase 800 mil inscritos e o objetivo é chegar a 1 milhão neste segundo semestre. Por isso, se você ainda não se inscreveu, faça isso e ative o sininho para ficar antenado em tudo o que acontece. E tem muita coisa acontecendo. A IPPTV está estreando novos programas e novas temporadas de programas que já são sucesso. O diretor-geral da emissora, Roberto Quirino, conta que, além de tudo isso, há a chegada também de um novo editorial. Pois é, na verdade é uma experiência absolutamente nova, inclusive para mim, eu acho que é uma experiência absolutamente nova se a gente pensar do ponto de vista de jornalismo, acho que no Brasil, acho que não tem nenhuma experiência parecida com isso em lugar nenhum. A gente vê algumas emissoras cristãs que fazem alguns produtos, mas nada parecido com aquilo que a gente está propondo aqui. Eu acho que a gente está realmente revolucionando aí as chamadas linhas editoriais. Porque a ideia do Notícias do Bem é a gente trazer as notícias da igreja, as notícias dos nossos campos missionários, mas incluir também as notícias que são importantes para o nosso dia a dia, mas a partir da cosmovisão cristã. Eu acho que esse é o ponto principal. A Mirlene é uma das milhares de internautas que assistem a IPPTV todos os dias. Seus programas preferidos são o Clube do Livro e Diário de Eva. Assistir o Diário de Eva e o Clube do Livro, para mim, é maravilhoso. É edificante poder conhecer, né, e aprender um pouco mais das escrituras através desses dois programas. Para mim, é muito bom. Né? Eu sempre indico para meus amigos, em especial minhas amigas, a assistirem o Diário de Eva e assim aprender um pouco mais também, né? Então, para mim é gratificante, é edificante, é bênção de Deus poder assistir o Diário de Eva e o Clube do Livro. Vocês são bênção na minha vida, meninas, e eu louvo a Deus pela vida de vocês. E que cada vez mais o Senhor venha abençoar essa equipe maravilhosa e que a gente venha poder aprender mais do Senhor através da vida de vocês. Evangelizar e alcançar cada vez mais pessoas através dos canais da IPPTV é parte do projeto missionário da Igreja Presbiteriana de Pinheiros. Uma igreja que a cada dia renova seu compromisso de pregar o verdadeiro evangelho. A IPPTV, ela nasceu, né, na pandemia. Em junho de 2020, nós resolvemos iniciar ou organizar essa TV web. E pela bondade de Deus,
pela direção do Espírito Santo, nós juntamos uma equipe que pagou o preço para que ela surgisse. E hoje ela já está alcançando aí mais ou menos 800 mil inscritos, fazendo um trabalho de divulgação da palavra de Deus. Eu creio que esse trabalho de evangelização através das redes sociais, usando a IPPTV, é um caminho que não tem mais volta, né? E prova disso são os efeitos e o alcance que essa televisão está tendo hoje para levar o evangelho a mais de 100 países do mundo. Pois é, a nossa IPPTV fazendo um ano de vida, né? Um ano que a gente espera que se prolongue por muitos outros, né? Que muitos outros anos venham na nossa IPPTV, que a gente consiga ter muitas informações para dar para você sempre. Você sabia que hoje é o dia do cantor? Pois é. Hoje é o dia daqueles que têm esse dom, que têm essa vocação. E hoje é uma data que também é comemorado, o dia do cantor também é comemorado por alguns no dia 27 de setembro. Cantar para muitos é um dom e muitos usam esse talento para louvar o Senhor. E é sobre isso que a gente vai falar hoje. Nós vamos estar recebendo aqui o nosso irmão César Elbert, que é cantor, é compositor. Ele é líder, um dos líderes do louvor aqui na Igreja Presbiteriana de Pinheiros. A gente vai estar falando sobre o dia do cantor, vamos estar falando sobre esse dom, vamos estar falando sobre essa vocação, mas vamos estar conversando com ele, muito mais do que conversando, vamos estar também aqui ouvindo um pouco do César Elbert. Ele prometeu pra gente que vem com... Aliás, o César Elbert, ele prometeu pra gente que vem com violão, então a gente vai ter um final de Notícias do Bem hoje diferente. A gente vai falar sobre o dia do cantor, mas a gente vai também aproveitar para louvar um pouco ao Senhor. Bom, a Igreja Presbiteriana de Pinheiros, como nós dissemos, está completando 115 anos de história. O aniversário da igreja foi na última quinta-feira, mas nós estamos tendo, então, desde o domingo, nós estamos tendo cultos que celebram esses 115 anos. No sábado, nós tivemos a inauguração da congregação de Miguelópolis. No domingo, nós tivemos cultos especiais aqui na nossa igreja. E ontem, nós tivemos o Conexão com Deus também celebrando os 115 anos da IPP. A gente preparou uma reportagem especial, mas agora a gente vai mostrar só um trechinho para você. Vamos acompanhar. O culto Conexão com Deus de ontem também celebrou o aniversário da IPP. O reverendo Antônio Jean foi uma das centenas de pessoas que vieram prestigiar a Igreja Presbiteriana de Pinheiros pelos 115 anos de existência. Ele é pastor de uma igreja plantada pela IPP. A gente sempre esteve aqui. A nossa igreja tem 2 anos de organizada e a gente foi filha de Pinheiros. Então, nos 115 anos, não podemos deixar de estar comemorando, né, essa festividade, essa alegria, porque nós somos filhos de Pinheiros. O Marco trouxe a sua colega de trabalho. Ela gostou bastante do culto evangelístico e até pretende voltar outra vez. Foi bem bacana. Quem tiver a oportunidade de vir conhecer, vem, que vocês não vão se arrepender. Foi uma experiência incrível. A palavra foi inexplicável. Então, quem tiver a oportunidade, pode vir conhecer a igreja, que eu, sempre que eu puder, vou estar vindo aqui. Com certeza, foi muito especial. Uma satisfação muito boa, né? Fazer a nossa missão, né? Que é levar o evangelho. E a Beatriz é uma amiga de trabalho e a gente teve, né, essa experiência, né, de estar juntos aqui. E com certeza foi uma experiência muito boa, né? Então, assim, é uma forma que nós temos de evangelizar, de falar da palavra. E essa experiência é muito, muito boa. E a Igreja de Pinheiros, ela se propõe a fazer isso mesmo, né? Então, assim, a gente está muito, muito feliz. É porque a nossa igreja, ela tem esse papel, né? Que é de levar o evangelho, pregar o evangelho. E hoje foi uma noite maravilhosa, palavra maravilhosa, pastor Hernandes, muito bom. O culto teve a distribuição dos deliciosos bolos para todos os presentes. Uma lembrança para esta data festiva. Os doces foram entregues pelos diáconos que, como voluntários, agradecem a Deus por poder servir o corpo de Cristo. Daqui a pouco você vai acompanhar essa reportagem completa. Esse foi só um trechinho para você, tá? Só um esquenta para você saber o que a gente preparou para você. Bom, e muitos líderes de igrejas e congregações não se atentam para um ponto importante quando a gente fala de administração, que é a questão da contabilidade da sua igreja ou a contabilidade da sua congregação. Assessoria de profissionais especializados é de extrema importância para você que é líder, para você que é obreiro, enfim. Você precisa manter as suas contas em dia, precisa manter as suas contas em ordem. E para falar sobre esse assunto, a gente está recebendo hoje o Felipe Machado Ribeiro, que é sócio proprietário da Contábil Ribeiro. Ele está com a gente via online, vai participar do nosso Notícias do Bem. Felipe, seja bem-vindo. É um prazer receber você aqui no nosso programa de hoje. Bom dia, Alberto. Tudo bem? Prazer é todo meu. Prazer poder estar aqui, compartilhar um pouquinho com vocês.
Bacana. Eu queria que você falasse primeiro exatamente a respeito disso, quer dizer, a contabilidade de igrejas e congregações, muitas vezes ela é relegada a um segundo momento. Os líderes muitas vezes não pensam nesse assunto. Por que isso acontece, Felipe, na sua opinião? Geralmente, Roberto, o que acontece? As igrejas acham que elas precisam abrir, tem um CNPJ, para poder trabalhar, e acham que é só isso. Abri o CNPJ, posso trabalhar, e agora a gente toca o barco e não precisa ser feito mais nada. Mas a partir do momento que a igreja ela tem um CNPJ formado, ela deve diversas obrigações para o governo, e diversas obrigações que devem ser cumpridas para que a mesma não seja penalizada, para que a mesma não sofra sanções do governo. O nosso governo, ele não pode cobrar nenhum tipo de imposto da igreja, né? A igreja ela está imune de qualquer tipo de imposto porque a Constituição garante isso para a igreja. Porém, o Código Tributário Nacional nos alerta que para gozo da imunidade a gente precisa cumprir diversas obrigações para com o governo. E esse geralmente é o problema que as igrejas enfrentam, de não conhecer essas obrigações, não cumpri-las e acabar sendo penalizadas, né, Humberto? Pois é, agora muitas vezes o pessoal vai deixando para lá, né? Porque tem essa coisa da procrastinação, muitas vezes as pessoas não se atentam a essa necessidade. O que você tem encontrado quando você chega para assessorar uma igreja ou uma congregação? Geralmente, eles me procuram quando tem problema. Vão abrir uma conta em banco, o CNPJ está inativo, ou está com alguma restrição por falta de declarações e o governo, assim, coloca ali algum protesto da dívida ativa da União, algum problema a igreja encontra para me procurar. Deveria ser o contrário, a igreja abriu o CNPJ, ela já deveria ter um contador, deveria ter um profissional habilitado, especialista na área, para já tomar conta do seu dia a dia, né, da sua contabilidade. Porque a igreja ela deve diversas obrigações para o governo, né, depois de seu CNPJ aberto, né? Agora, a legislação das igrejas é muito diferente da legislação de um comércio, por exemplo, ou de um prestador de serviços? É bem específica, Roberto, ela é bem diferente. Ela é um setor de contabilidade, é um ramo específico a contabilidade para a igreja, né? Então, o nosso escritório, meu pai, lá há 35 anos atrás, eu continuando o trabalho do meu pai, a gente se especializou em dar esse suporte diferenciado para a igreja, né? É uma contabilidade totalmente voltada. A prestação de contas da igreja, ela é bem diferente de prestação de contas de uma empresa, né? Ela precisa prestar contas de tudo, tudo que sai da igreja precisa ser prestado conta para o governo, com documentos fiscais hábeis, com documentos que comprovem a idoneidade da saída do dinheiro, né? Esse é o grande problema que as igrejas enfrentam. Elas acham que não precisam prestar contas de nada e quando vem uma fiscalização, vem algum tipo de problema, as multas são grandes, porque a igreja ela é imune de qualquer tipo de imposto, Roberto, qualquer tipo de imposto. Agora, multas e sanções do governo com relação à falta de contabilidade e prestação de contas, a igreja não é imune, ela vai ter que pagar. É exatamente isso que eu ia te perguntar, quer dizer, as multas são pesadas, inclusive, né? São pontuais, são até relativamente baratas, sei lá, 200, 300, 400, 500 reais. Agora, uma multa por uma fiscalização, essa sim, é muito pesada, são multas muito altas, que geralmente as igrejas não têm condições de pagar. Geralmente não têm, porque são multas bem elevadas, muito maiores que a arrecadação, às vezes, que ela tem no mês. Ela não é a multa que a igreja vai tomar por falta de cumprir com as obrigações, né, que são necessárias. Entendi. Essa questão de não precisar pagar imposto faz com que muitos líderes de congregações e de igrejas acreditem que não precisam prestar conta nenhuma para o governo? É isso que acontece? Eu creio que sim, eu creio que sim. Eles acham que como a igreja é imune, então a gente não precisa prestar conta de nada, mas é pelo contrário. Por a igreja ser imune, aí ela precisa prestar conta de tudo que sai. Uma empresa, ela presta conta para o governo do que entra. Então ela emite as suas notas fiscais de serviço, como eu faço na minha empresa. Então o governo tem controle daquilo que entra e gera os impostos para eu pagar. A igreja não gera nenhum tipo de imposto para o governo. Todo o dinheiro que entra de dízimo e oferta, ele é imune de tributação. É zero. Porém, tudo que a igreja gasta no seu dia a dia, pagando funcionários, pagando compra de materiais, de produtos,
esses têm que ser com documentos fiscais. Para quê? Para que o governo arrecade impostos desses lugares, onde as igrejas costumam gastar o seu dinheiro, né? No mercado, no posto de gasolina, comprando materiais de insumos diversos para a igreja, de limpeza, de consumo diário, né? Então, tudo isso tem que ser com documento fiscal, fora as outras prestações de contas, né? Outras prestações de serviços como autônomos, todos eles têm que ser com documentos legais. Para quê? Para que o governo arrecade os impostos. Entendi. Desses prestadores de serviço, dessas empresas onde as igrejas compram os materiais, diversas situações que acontecem, tem que ser com documentos fiscais para que a igreja ela gere a nota fiscal e a empresa tenha que pagar o seu imposto. E assim, por consequente, o governo receber o dinheiro. Quando a igreja não compra com documento fiscal, ela está passível de tomar uma multa do governo, e as multas não são leves não, Roberto, são multas bem pesadas, infelizmente. Tá certo. A orientação que você daria, então, para os líderes de congregações, para os líderes de igrejas que estão nos assistindo nesse momento, é que procurem um contador habilitado e muitas vezes até habilitado especificamente para a contabilidade de igrejas, porque é uma contabilidade diferente, como você já disse, né? Ah, eu oriento, Roberto. Minha orientação seria para que as igrejas procurassem profissionais qualificados que entendessem do assunto. É um assunto bem específico, é um ramo bem diferenciado de uma empresa, de um comércio, de uma indústria. Então é bom que ele pesquise, que ele vá a fundo no contador, questione diversas questões que acontecem na igreja e veja se o seu contador te dá uma resposta adequada, se está plausível. Procure outros profissionais se você tiver com dúvida, mas sempre a igreja precisa de um profissional qualificado para poder fazer a contabilidade. Não tem como a igreja tirar o seu CNPJ, ter uma vida civil, né? Civilmente ela é responsável, e não ter um contador. O contador, ele precisa estar presente. Na mesma situação que uma empresa, quando ela é aberta, tira o seu CNPJ, existe uma contabilidade, a igreja, quando abre e tem o seu CNPJ, ela precisa de um contador. É necessário, é fundamental ela ter um contador. Porque existem diversas obrigações e declarações que só um contador pode fazer. A pessoa física normal, um administrador, que seja, ele não tem, como posso dizer, ele não tem a qualificação profissional e nem a responsabilidade profissional para entregar essas declarações. Então precisa ser um profissional habilitado para poder tomar conta da igreja. Então a igreja precisa ter um contador. É fundamental. Entendi. Bom, você nos falou que vocês estão há 35 anos, né? Começou com seu pai, o contábil Ribeiro. Queria que você contasse um pouco dessa história rapidamente para a gente. E vocês acabaram se especializando em igrejas, né? Como é que foi esse caminho de especialização? Ah, é um caminho bem legal. Eu gosto muito de falar. O meu pai hoje... Deus recolheu meu pai agora em março, né? E assim foi vontade dele. É uma situação muito triste, porque meu pai é meu mentor. Ele deixou um legado para a gente, né? De continuar o trabalho. E meu pai, a visão do meu pai lá atrás era essa. Há 35 anos atrás, ele viu a necessidade que as igrejas tinham de ter uma contabilidade. Meu pai nunca foi formado. Antigamente tinha um sócio que trabalhava com meu pai e assinava. Meu pai era prático, trabalhou muitos anos em banco. Meu pai trabalhou depois muitos anos no JMC como administrador do seminário da nossa Igreja Presbiteriana do Brasil. E as coisas foram acontecendo. E depois eu fui estudar. Aí a gente começou o escritório, depois montou o escritório só nosso, só meu e do meu pai. Aí eu fui estudar, e a gente foi se especializando, montando, estudando, correndo atrás e frequentando palestras da Igreja Presbiteriana do Brasil mesmo, com seus workshops de contabilidade, com os contadores da Igreja Presbiteriana do Brasil, para a gente aprender também mais, que a gente tem que estar sempre aprendendo. Conversava muito com fiscais, em relação à contabilidade da igreja, como deveria ser, qual a prestação de conta que o fiscal quer ver da Receita Federal. Então a gente foi buscando e se especializando ao longo desses 35 anos para a gente chegar e dar um atendimento diferenciado para a igreja. Porque a nossa preocupação maior com os nossos clientes é que o nosso cliente, ele... Como é o nosso cliente, todos os nossos clientes são igrejas que professam a fé em Cristo Jesus... E a nossa maior preocupação é que a igreja esteja tudo correto, tudo redondo, para que o nome da igreja seja exaltado, para que Cristo seja exaltado, né? O nome, exatamente, da nossa igreja seja exaltado,
para que Cristo seja glorificado. Então, nosso trabalho, primeiramente, é para honrar a Deus. Então, essa foi a visão do meu pai lá atrás, e essa é a nossa visão, continua hoje, né? O nosso trabalho é voltado para organizar a igreja, para que a igreja seja exemplo aí fora, né? A sua contabilidade, a sua administração. É verdade, a igreja precisa dar testemunho, né? Nós, como cristãos, precisamos dar testemunho. É, eu queria que você deixasse os seus contatos, enfim, para quem quiser saber mais a respeito desse assunto, para quem quiser consultar também a Contábil Ribeiro, como é que a gente faz para entrar em contato com vocês? Para entrar em contato com a gente, Roberto, é simples, a gente tem o nosso site, né, que é o www.contabilribeiro.com.br. A gente tem o nosso Instagram também, que é o Contábil Ribeiro. Tem o nosso telefone fixo, que é o 11, né, 2464-0354. E o nosso WhatsApp, que é o 11 94120-3454. Por esses telefones, vocês conseguem falar com a gente, mandar um WhatsApp, tirar sua dúvida. A gente atende o Brasil inteiro. Tá? Eu tenho clientes no Brasil inteiro, em Manaus, Pará, Minas, Nordeste, Sul, São Paulo, Grande São Paulo, interior de São Paulo. Então, a gente atende o Brasil inteiro, né? Essa pandemia também veio mostrar pra gente. A gente já atendia há muitos anos, mas fortificou mais esse trabalho. Hoje remotamente ficou mais fácil, né? Ficou muito mais fácil e ficou prático. E as igrejas agora confiam mais. A gente tem clientes há 10, 15 anos que estão 300, 400, 1000 quilômetros de distância da gente e o atendimento é feito tranquilamente. Que bom, vamos só repetir o site então, Felipe, por favor. É www.contabilribeiro.com.br. E aí você vai ter todas as informações, vai ter com certeza o histórico da Contábil Ribeiro, todos os contatos, enfim, para que você possa manter a sua congregação, a sua igreja em ordem do ponto de vista contábil, como nós conversamos aqui, né, Felipe? É extremamente importante. Obrigado pela sua participação com a gente aqui no nosso Notícias do Bem. Foi um prazer bater papo com você. Eu que agradeço. Deus abençoe. Um ótimo dia para vocês aí. Obrigado mais uma vez ao Felipe Machado Ribeiro, que é sócio proprietário da Contábil Ribeiro. A gente falou a respeito desse tema tão importante, né, que é a contabilidade das igrejas. Bom, e para você que está acompanhando Notícias do Bem, é hora de conferir a previsão do tempo para amanhã em todo o Brasil. Quarta-feira com tempo firme na maior parte do país. Em São Paulo, o frio está indo embora. O sol com algumas nuvens, mas não chove. Mínima de 14 e máxima de 28 graus. Belo Horizonte também tem nebulosidade, mas sem chuva. As temperaturas ficam entre 12 e 26 graus. Na região sul também não tem previsão de chuva. O sol entre nuvens em Porto Alegre. A mínima de 16 e máxima de 25 graus. Recife com sol e nebulosidade. Chove rápido a qualquer hora do dia e noite. Mínima de 21 e máxima de 29 graus. Goiânia tem tempo firme com sol e algumas nuvens. Deve chover amanhã durante o dia. Temperaturas entre 15 e 31 graus. No norte do país, em Belém, o sol e aumento de nuvens pela manhã. Pancadas de chuva à tarde e à noite faz calor. Temperaturas altas entre 22 e 32 graus. Muito bem, o presidente Jair Bolsonaro oficializou hoje, no ato publicado no Diário Oficial da União, a indicação do advogado-geral da União, André Mendonça, ao Supremo Tribunal Federal. Para assumir o cargo, o André Mendonça ainda vai ter que passar por uma sabatina no Senado Federal e a sua indicação vai ser votada no plenário. Ele precisará de 41 dos 81 votos dos senadores para se tornar apto a ocupar a cadeira de ministro da Suprema Corte. Se aprovado, Mendonça substitui o ministro Marco Aurélio Mello, é o decano, mais antigo ministro, portanto, do tribunal, que se aposentou ontem. Em entrevista na semana passada, o presidente Jair Bolsonaro já tinha antecipado que ele iria indicar Mendonça para a cadeira. O reverendo André Mendonça tem pós-graduação em Direito pela Universidade de Brasília, é pastor na Igreja Presbiteriana Esperança, em Brasília, doutor em Estado de Direito e Governança Global e mestre em Estratégia Anticorrupção e Políticas de Integridade pela Universidade de Salamanca, na Espanha. Mendonça também já ganhou o prêmio Inovare, que premia boas práticas do Poder Judiciário. O reverendo André Mendonça chefiou a Advocacia-Geral da União entre janeiro de 2019 e abril de 2020. Depois ele foi nomeado ministro da Justiça. Em março de 2021, voltou para a AGU. Após a oficialização do seu nome, o reverendo divulgou uma nota em que agradece a indicação e diz que reafirma a defesa da Constituição e do Estado Democrático de Direito. Ele diz assim: coloco-me à disposição do Senado Federal de forma respeitosa, buscarei contato com todos os membros que têm a elevada missão de avaliar meu nome. Por fim, ao povo brasileiro, reafirmo meu compromisso com a Constituição e o Estado Democrático de Direito. Deus abençoe nosso país. Ele escreveu assim no seu Twitter. O presidente Jair Bolsonaro falou a respeito da indicação do André Mendonça. Vamos acompanhar as palavras do presidente. O
outras coisas. Eu pedi que após a reunião com o senhor ministro Fux, fosse publicada a indicação do senhor André Mendonça. Pelo que tudo indica, cada dia que passa ele ganha mais adeptos. Tá ok? E é um ministro que, pode ter certeza, vai ser, em chegando aqui, ele é sim extremamente evangélico, ele é pastor evangélico. Já falei que eu só faço um pedido para ele, que ele falou que não precisava ter feito. Que uma vez por semana ele comece a sessão com uma oração. Muito bem, aí, portanto, a indicação oficial agora do reverendo André Mendonça para o Supremo. Temos que aguardar os próximos dias, né? Ele vai ser entrevistado, vai ser sabatinado pelo Senado e aí os senadores farão a votação. Vamos aguardar, então. Você vai acompanhando também o desenrolar dessa história aqui no nosso Notícias do Bem. A gente vai agora para um recado da Lídia Dickel para você. Lídia. Meu recado agora é para você que quer renovar os ambientes da sua casa, escritório ou qualquer espaço que precisa de transformação. A Stile Design é uma empresa especializada em consultoria de interiores que une a funcionalidade e a estética, oferecendo conforto e bem-estar através da decoração. Você sabia que a transformação de um espaço influencia no seu bem-estar, comportamento e na qualidade de vida? É por isso que você precisa conhecer a Adriana Honório e a Estilo e Design. Todo projeto vai ser muito bem pensado para atender o seu desejo de forma funcional. Você vai se surpreender com o resultado. Acesse estiloedesign.com.br ou envie um WhatsApp para o número 011-99657-9900. E acompanhe também os projetos realizados pela Estilo e Design através das mídias sociais no Instagram ou Facebook, estilodesign.com.br. Ponto Decor, Estilo e Design, um projeto completo para sua casa. Bacana, Lídia. Daqui a pouco a gente mostra para você como são produzidas as Bíblias Hebron de meditação, o mais novo lançamento da nossa editora Hebron, a sua editora missionária aqui da Igreja Presbiteriana de Pinheiros. No programa de hoje, a gente ainda vai falar sobre o Dia do Cantor. Hoje é o Dia do Cantor, né? Hoje é um dia muito importante. A gente vai estar falando sobre esse assunto com o César Elbert aqui ao vivo. Prometeu que vai trazer o violão também. A gente vai ter um encerramento de Notícias do Bem diferente. A gente vai para o intervalo. Daqui a pouco a gente volta com muito mais informações para você. Até já. Eu queria parabenizar a nossa igreja, a Igreja Presbiteriana de Pinheiros, pelos seus 115 anos. Uma igreja missionária. Isso nos fez vir até ela. E hoje nós trabalhamos aqui na missão de cumprir com o Evangelho, de transmitir a palavra do Senhor. E se nós podemos classificar a nossa igreja, é aqui uma igreja para se trabalhar. Louvo a Deus por isso, queria deixar nosso abraço a todos, em especial ao nosso pastor Reverendo Arival. Parabéns pelos seus 115 anos, Igreja Presbiteriana de Pinheiros. Segundas, quartas e sextas, às 9 da manhã, venha meditar no Orando pela Cidade. Participe desse momento de encontro com o Pai e clamor pelos problemas que afetam nossas cidades. Orando pela Cidade, aqui na IPPTV, a sua... Eu tenho um recado para você que está sempre visitando a nossa igreja. Temos percebido que muita gente nova está vindo aos cultos presenciais. Já se sente parte da IPP, mas ainda não regularizou a sua situação junto à igreja. Se você quer se tornar membro efetivo, fique atento. Envie o quanto antes um e-mail com o assunto Quero Ser Novo Membro para secretaria@ippinheiros.org.br. Vamos responder com todo o carinho e repassar todas as orientações necessárias para que você possa ser recebido como membro, participar dos nossos ministérios e se envolver ainda mais com a nossa vida em comunidade. Igreja Presbiteriana de Pinheiros, a sua grande igreja missionária. Toda sexta, às 8 da noite, tem lições de teologia aplicadas ao nosso dia a dia no Vivendo o que Cremos. Os reverendos Arival Dias Casimiro e Hernandes Dias Lopes debatem temas essenciais à vida cristã de maneira prática. Horário alternativo aos sábados, às 5 da tarde. Vivendo o que Cremos, aqui na IPPTV, a sua TV missionária.
De segunda a sexta, às 9:30 da manhã, tem Vida Devocional, com meditações preciosas na Palavra de Deus. Pastores e seminaristas trazem lições da Bíblia e aplicações práticas para a nossa vida. Horário alternativo, de segunda a sexta, às 4:30 da tarde e no domingo, às 7:30 da manhã. Vida Devocional, aqui na IPPTV, a sua TV missionária. Eu quero parabenizar a Igreja Presbiteriana de Pinheiros pelos seus 115 anos de existência. E isso nós devemos a Deus, que tem abençoado essa igreja de uma maneira muito especial e permitindo que essa igreja seja usada como instrumento vivo na pregação do Evangelho do nosso Senhor Jesus Cristo. Parabéns, Pinheiros! Estamos de volta com o nosso Notícias do Bem. Nós ainda estamos aí, né, em ritmo de celebração pelos 115 anos da Igreja Presbiteriana de Pinheiros. Afinal de contas, o aniversário aconteceu dia 8, mas durante todo o mês de julho nós estaremos celebrando esses 115 anos dados por Deus para a vida dessa igreja, para a vida dos membros dessa igreja, né, uma igreja tão abençoadora na vida de tantos. Bom, vamos para mais informações aqui no nosso Notícias do Bem. O Instituto Butantan recebeu durante a madrugada de hoje 12 mil litros de insumo farmacêutico ativo chamado IFA, que é a matéria-prima para a produção da Coronavac, a vacina produzida pelo Instituto Butantan aqui em São Paulo, em parceria com a farmacêutica chinesa Sinovac. Você está acompanhando aí as imagens da chegada da vacina no Aeroporto Internacional de Guarulhos. O avião chegou por volta das 4:30, o avião da Swissair chegou por volta das 4:30 da manhã de Pequim. A carga é suficiente para fabricar 20 milhões de doses da vacina contra a Covid-19. Elas serão entregues ao Programa Nacional de Imunizações, de 15 a 20 dias depois que a produção começar. O governador João Dória disse que a produção vai começar rapidamente. Ontem, a capital paulista começou a vacinar as pessoas com 37 anos ou mais. Esse grupo vai ser imunizado até amanhã. Na quinta-feira, começa a vacinação de quem tem 36 anos. Na sexta-feira, o público de 35 anos. Depois acontece a repescagem. E o governo do estado anunciou nesse domingo que vai vacinar todos os adultos até o próximo dia 20 de agosto, antecipando em 26 dias o que havia sido anunciado anteriormente. Também foram incluídos no calendário de vacinação os adolescentes de 12 a 18 anos que devem ser imunizados a partir do dia 23 de agosto. Portanto, é importante que você fique atento ao calendário de vacinação, é importante que você vá aos postos de vacinação tomar a sua vacina, a primeira dose, se for o caso, ou se você já recebeu a primeira dose, que você vá ao posto de vacinação tomar a segunda dose da sua vacina. Aí, portanto, você acompanhando com a gente as imagens cedidas pelo governo do estado de São Paulo da chegada desses 12 mil litros de insumo farmacêutico ativo, que é a matéria-prima para a produção da Coronavac. Esse material chegou às 4:30 da manhã de Pequim, no Aeroporto Internacional de Guarulhos. Portanto, a vacinação avançando no Brasil. Nós já ultrapassamos a marca de 120 milhões de doses aplicadas, não só de Coronavac, mas também da vacina da AstraZeneca, a vacina da Pfizer, mais recentemente a vacina da Janssen. E a gente lembra, você que está acompanhando Notícias do Bem, que a vacinação é fundamental para que nós possamos controlar a pandemia, não é acabar com o vírus. A gente falou a respeito disso no nosso programa de ontem, com o professor da Escola Politécnica da USP. A vacina, ela vai controlar, ela vai diminuir, e a gente já tem visto isso, né? Hoje cedo, a Prefeitura de São Paulo, inclusive, já falou a respeito da diminuição das internações, tanto dos leitos de UTI como dos leitos de enfermaria. Nós vamos agora ouvir então o governador João Dória, que falou logo que a vacina foi descarregada no aeroporto de Guarulhos. Vamos ouvi-lo. Estamos recebendo hoje o maior volume de insumos já entregues para o Butantan ao longo desses 18 meses. São 12 mil litros de insumos da vacina do Butantan. Isso equivale a 20 milhões de doses da vacina do Butantan. 20 milhões de doses que dentro de 14 dias já estarão sendo entregues para o Ministério da Saúde. Com a chegada desses 20 milhões, nós vamos a um total de 83 milhões de doses da vacina do Butantan sendo entregues para o Ministério da Saúde para a imunização de todos os brasileiros. E volto a reafirmar que vamos completar 100 milhões de doses da vacina do Butantan
antes do dia 30 de agosto, portanto, 30 dias antes do prazo determinado pelo contrato, que era 30 de setembro. É São Paulo acelerando a entrega de vacinas para que mais brasileiros possam ser imunizados e serem protegidos. Muito bem. E para você que está acompanhando Notícias do Bem, está terminando o período de inscrições para o curso de aconselhamento e fisiologia da Escola de Aconselhamento Bíblico aqui da nossa Igreja Presbiteriana de Pinheiros. O treinamento vai ser entre amanhã e sábado, portanto, o período de inscrições está em cima aí, né? E a gente vai falar a respeito desse assunto, porque o curso traz uma visão bíblica dos problemas psiquiátricos, um entendimento básico de medicações, traumas cerebrais e as suas implicações comportamentais. Para falar sobre isso, está com a gente o conselheiro, Dr. Aldo Tumolin. Doutor Aldo, obrigado por atender o nosso convite, por estar conosco aqui no nosso Notícias do Bem. Seja muito bem-vindo. Eu queria que o senhor falasse para a gente primeiro, então, a respeito desse curso, né? Como é que vai ser a explicação de todos esses dados, de todas essas informações? Bom dia a você, aos nossos ouvintes que estão acompanhando aí o programa. É um prazer muito grande estar aqui com vocês. E brevemente, explicando o que nós vamos fazer... Esse é um módulo que faz parte do curso de aconselhamento bíblico nas melhores instituições que esse curso é promovido, né? E a minha formação, eu sou médico, sou cardiologista, trabalho em UTI, trabalho com serviço de urgência e emergência, e a minha ideia é transmitir para os que estão treinando em realizar aconselhamento bíblico que eles tenham um melhor conhecimento dessas alterações comportamentais que são apresentadas, que muitas vezes são denominadas doenças mentais, né? Na realidade, muitas delas não chegam a se consistir numa doença exatamente, né? Assim como outros quadros que podem alterar o comportamento da pessoa. E é bom para o conselheiro que ele saiba, que ele tenha noções de como funciona o organismo, como que a gente responde diante desses desafios, sejam problemas relacionados ao funcionamento do cérebro, ao do corpo. As pessoas, normalmente, elas respondem de maneira bem diversa. E isso, às vezes, provoca problemas comportamentais, de pensamento, né, de cognição, de vontade, assim como provoca problemas relacionais. E o conselheiro bíblico precisa estar habilitado a lidar com isso aí. É isso. Agora, professor, quais são os principais problemas, na sua experiência, né, que os conselheiros enfrentam quando vão tratar de problemas assim? Eu acho que o principal problema realmente é o desconhecimento. Então, diante do desconhecido, a tendência normal do conselheiro, do pastor, presbíteros, pessoas que cuidam de outras pessoas da igreja, é encaminhá-las para profissionais especializados. Então elas têm, por deficiência de conhecimento, né? Quando uma pessoa fala, eu tomo remédio X, Y, eu tenho um diagnóstico assim, assado, a pessoa se assusta. Nossa, eu nunca ouvi falar disso, ou eu não sei do que isso se trata, né? Exatamente, sabe mais ou menos, por alto. Então, se ele tiver alguma ferramenta que complemente essa informação, que adicione conhecimento, ele vai ter possibilidade de falar, não, pera um pouquinho, eu consigo compreender o que você está passando, meu irmão. E creio que nós poderemos conversar, sim. E aí o resultado do aconselhamento, ele é bem mais frutificante, tá? Então, eu acho que a causa é o desconhecimento. Entendi. E quando a gente vai... Para os aconselhados, hoje, diante de tudo que a gente está vivendo, diante dessa situação de pandemia também, diante desses processos de lockdown que nós passamos, muito mais pessoas, né, doutor, acabaram desenvolvendo crises de depressão, crises físicas, e muitas vezes essas crises têm a ver com a fisiologia, né? Perfeitamente. Essa sua pergunta, ela é muito presente e a gente tem assistido realmente... Pessoas descompensando realmente, pessoas que vivem, às vezes, em residências muito pequenas, restritas, em áreas difíceis, não conseguem, às vezes, sair nem para dar uma caminhada, ou não conseguem
ter contato com outras pessoas, né? E aí elas entram nesses quadros depressivos, desequilibram-se e passam a viver uma vida confusa, são incapazes de tomar decisões corretas, acertadas, né? Vem o desespero, a ansiedade, a perda da esperança. Então, a pandemia ela contribuiu demais, demais mesmo, inclusive com as crianças e os jovens, né? Aumentando essas coisas que eu disse, de desesperança, de desespero, de ansiedade e de desânimo, né? Então, mesmo a volta ao trabalho, você vê que algumas pessoas têm uma dificuldade imensa, porque são meses que nós estamos vivendo essa situação, né? Então, realmente, essa sua pergunta tem tudo a ver com o que nós estamos vivendo. É, porque havia uma expectativa, né, de que essa pandemia passaria muito mais rapidamente, enfim, já são aí 18 meses, né, doutor, que a gente está enfrentando essa situação todos os dias, e agora com a vacinação a gente está tendo uma volta, está tendo um retorno ao trabalho, como o senhor falou, mas ao mesmo tempo uma readaptação, mas ao mesmo tempo também muita coisa mudou, e houve aí o que os especialistas estão chamando de fadiga da tela, né, as pessoas estão muito mais ligadas ao vídeo o dia inteiro, né, o trabalho remoto, são as reuniões remotas, o estudo remoto, isso tudo acaba cansando muito mais as pessoas e a falta de contato também faz com que aconteçam situações de ansiedade, né, doutor? Inclusive a gente tem uma experiência, nós, crentes, né, cristãos, crentes, temos uma experiência muito presente na nossa vida. Esse afastamento nosso do culto presencial, a gente sente na pele isso aí. A gente percebe claramente que isso dificultou bastante o nosso relacionamento com os nossos irmãos, né? Pastor e ovelhas, pastor e os membros da igreja se afastaram, né? E isso aconteceu no trabalho, entre as famílias mesmo, né? Tem famílias que se afastaram. Eu conheço pessoas que, desde que começou a pandemia, não viram mais os seus pais. Sim. São pais idosos. E a pessoa tem medo de ir lá na casa do pai, da mãe, e levar o vírus lá e acontecer alguma coisa com o pai e com a mãe. Então ele evita e não vai. E às vezes o pai e a mãe não têm nem acesso nem à tela. E aí cria uma situação muito embaraçosa e ruim para todos, né? Para os filhos e para os pais. Então eu acho que, por exemplo, esse afastamento nosso do culto presencial, ele é bem marcante na nossa vida. Eu fiquei cerca de 2 meses sem ir à igreja, sem ir aos cultos, e realmente é uma sensação muito ruim, uma sensação de desamparo, de solidão, de que você está remando sozinho, né? É verdade. E embora a gente tenha tecnologia para acompanhar cultos online, né, e reuniões online, na minha casa mesmo aqui, nós tínhamos reuniões semanais de grupos de estudo bíblico, e hoje essas reuniões são online. Isso ficou muito ruim, muito desagradável, você não poder receber os irmãos em casa, abraçar, conversar, trocar ideias, se aproximar. Porque a reunião online ela é a reunião só, pura e simples, e a gente se afasta na sequência. Então, essa perda da presença dos outros da nossa vida, tornou a nossa vida fria, meio desesperançosa, e isso afeta o nosso pensamento, o nosso humor, a nossa disposição para a vida. Embora a Bíblia nos console, nos dê palavras de incentivo, é meio inevitável quando a gente se afasta um do outro, né? Não tem como, né? Isso acaba fazendo mal para a nossa saúde também, naturalmente. Doutor, o curso começa amanhã, vai até sábado. Eu gostaria que o senhor explicasse para a gente um pouco a respeito de como é que vai funcionar o curso, qual vai ser a metodologia usada. As inscrições ainda estão abertas, mas antes de falar das inscrições, eu queria que o senhor explicasse para a gente um pouco como é que vai ser o desenvolvimento desse curso, a grade desse curso. Então, nós vamos ter aula na quarta, quinta, sexta e sábado. Quarta, quinta e sexta, as aulas são das 19h30 às 21h30. São 2 horas, deve ter um intervalinho aí no meio, tá? E no sábado vai ser pela manhã,
das 9h30 às 11h30, né? Serão 2 horas também. Então nós teremos quarta, quinta, sexta e sábado, 2 horas, teremos 8 horas de aula. Esse curso, ele é inicialmente programado para ter cerca de 30 horas, mas nós vamos tentar fazer em 8 horas o mais abrangente possível, discutir a maior parte das questões possíveis. Então, vai ser com recurso audiovisual, a aula vai ser ao vivo, eu vou estar aí na Igreja Presbiteriana de Pinheiros, eu devo usar slides, né? E nós vamos divulgar algum material didático, vou fazer referências a alguns livros, material fácil de ler, coisa bem compreensível, bem acessível às pessoas, tá? Eu já ministrei esse curso várias vezes para pastores, em vários lugares. Eu sou professor convidado lá do Andrew Jumper, e já ministrei essa aula em outros lugares do Brasil, e realmente é uma coisa bem acessível, não é nada difícil, né? Não precisa ter especialização em nada, não precisa ter formação superior nenhuma. Uhum. Dá para acompanhar muito bem. E nós vamos expor mais ou menos como funciona o organismo em certas coisas e como abordá-las, né? Nós vamos inclusive falar um pouco sobre medicação, falar um pouquinho dos medicamentos usados comumente para doenças mentais, psiquiátricas, né? E vamos discutir um pouco como que isso funciona no nosso corpo, se é bom tomar, se não é bom tomar, se o crente deve tomar ou não deve, se é pecado tomar calmante, antidepressivo. Se é pecado é do psiquiatra, né? Tem essas coisas, né? O crente tem essas coisas. Exatamente. Não pode ir no psicólogo, porque, enfim, tem esses tabus, não tem, doutor? E com relação à medicação, um ponto importante também, o senhor tocou nessa questão da medicação, muita gente se automedica, toma coisas que só vão fazer mal, né, efetivamente. Exatamente. Ou criam uma expectativa exagerada em relação à medicação, né, achando que o medicamento tem a capacidade até de redimir a vida da pessoa, né, do tipo, eu não posso viver sem esse remédio, senão minha vida vai virar um inferno, né? E outras que, não vou tomar nada de jeito nenhum, isso aí não pode, é pecado, tô fora, não quero tomar nada, né? Então, nós temos os dois extremos, e nós vamos ver que existem outras formas de enxergar isso aí, e formas mais racionais, bíblicas, para nós lidarmos com esse problema. Bom, o senhor falou a respeito do público, né, que qualquer pessoa pode participar, mas qual é o alvo principal do curso? É para conselheiros, é isso, doutor? Exatamente, é para pessoal envolvido em aconselhamento bíblico, sejam pastores, sejam presbíteros, professores de escola dominical, ou mesmo público que está fazendo já o curso, que já está inscrito em outras disciplinas desse curso aí, né? Inclusive eu participo de outras aulas, de outras matérias também, né? Uhum. E eu e o reverendo Alberto achamos por bem colocar esse módulo mais avançado para esses participantes do curso de aconselhamento bíblico. Mas é esse público aí, público interessado no aconselhamento bíblico. Exato. De qualquer forma, mesmo quem ainda não está participando das aulas, mesmo quem ainda não está nos cursos, pode fazer a sua inscrição, né? As inscrições terminam hoje. É bom só o pessoal correr lá no site para fazer logo, né? Sim, é isso mesmo. Exatamente. Exatamente. É no site, né, doutor? No site, isso. No site da Escola de Aconselhamento, para que você possa fazer a sua inscrição. Tá. Doutor, muito obrigado pela sua participação com a gente aqui no Notícias do Bem. Foi uma honra recebê-lo. Um bom curso para o senhor, para todos aqueles que vão acompanhar os seus ensinamentos. Que Deus continue abençoando a sua vida, seu ministério. Obrigado pela sua participação aqui. Amém. Muito obrigado. Foi um prazer. Estou à disposição. Ok. Conselheiro Dr. Aldo Tumolin participando com a gente aqui ao vivo no nosso Notícias do Bem, falando sobre esse curso de aconselhamento e fisiologia. Quanta coisa interessante vai ser tratada, então vale a pena você participar com toda certeza. Bom, e a editora Hebron, que é a nossa editora missionária, é um braço da Junta Missionária de Pinheiros, lançou recentemente a sua Bíblia de Meditação. A equipe do Notícias do Bem foi até a Sociedade Bíblica do Brasil, onde a Bíblia é impressa, e vai mostrar para nós agora como é o processo de produção da Bíblia Hebron. A Bíblia foi lançada em comemoração aos 115 anos da Igreja Presbiteriana de Pinheiros.
e traz uma série de recursos para auxiliar o momento particular do leitor com Deus e seu amadurecimento espiritual. Ao ler a palavra, é possível interagir registrando o que pensa ou sente, anotar explicações ou pregações, fazer ilustrações, sublinhar ou destacar o que mais chamou a atenção. A Bíblia Hebron tem acabamento de luxo nas cores preta e verde, usa a versão Nova Almeida atualizada com 3 mil notas introdutórias e guias para os principais acontecimentos, personagens e temas da Bíblia, entre outras novidades. A impressão foi feita através de parceria missionária entre a editora Hebron e a Sociedade Bíblica do Brasil. Poucos dias antes do lançamento, uma comitiva da Igreja Presbiteriana de Pinheiros visitou a sede nacional da SBB em Barueri para acompanhar de perto a fase final do trabalho. Olha, é um dia assim, muito especial para nós, porque particularmente eu não conhecia. Eu estou já há bastante tempo na igreja. Eu lembro que eu ia fazer uma visita e no fim não deu certo. Então, para a gente que está uma comitiva aqui da IPP, eu acho que é uma coisa assim memorável de a gente ver como é feita a Bíblia, o livro mais lido do Brasil e no mundo. Então, eu acho que é uma visita assim, nós vimos desde o início, do papel até terminar o livro aqui. Então a gente vê o trabalho da Sociedade Bíblica não só trabalhando para todas as igrejas, e um trabalho assim muito bonito de ser, porque eles fazem um único livro, que é a Bíblia. Na visita foi possível ver todo o processo de produção. A Ivanilda trabalha há mais de 30 anos na Sociedade Bíblica e ficou responsável pela qualidade do material usado na Bíblia Hebron. A gente tem que estar dando o melhor, né? Para a Bíblia sair em primeiro, né, lugar. A gente olha se ela está de ponta cabeça, a gente olha a qualidade, que ela tem que sair impecável para o cliente. Aí a gente olha se ela está de ponta cabeça, olha o esquadro, olha a fita, olha se está a gravação, tem que ela sair impecável para vendas. Tudo o que for arrecadado com as vendas da Bíblia vai ser investido em missões através da Junta Missionária de Pinheiros. A proposta cumpre a visão da IPP de ser uma grande igreja missionária. Bom dia a todos, bom dia a você também, Matheus. Que esse momento foi muito especial, porque receber a equipe da IPP aqui é uma parceria missionária. Tanto a Sociedade Bíblica do Brasil, ela tem essa missão de transformar as vidas das pessoas do nosso país com a Bíblia, como a IPP, que é uma igreja missionária e tem esse objetivo de alcançar as pessoas, levando não só o alimento, muitas vezes, como a IPP investe em cestas básicas, mas também através da Palavra de Deus. E esse super lançamento aqui, que é a Bíblia Hebron, ela vai trazer um significado muito grande da jornada da vida da pessoa com Deus. Então, receber essa equipe, para nós, é um momento de união cada vez mais para firmar essa parceria entre a Sociedade Bíblica do Brasil e a Igreja Presbiteriana de Pinheiros e a Editora Hebron. Foi muito bom. O diretor executivo da Sociedade Bíblica do Brasil, Reverendo Ernesto Eibart, destacou que este é um momento de alegria, já que esta é a primeira vez que a SBB produz uma Bíblia com espaço para anotações. Tá bom. Foi uma grande alegria recebê-los aqui, porque eles são grandes parceiros da Sociedade Bíblica do Brasil. A gente já esteve lá visitando eles várias vezes, o pastor Arival já esteve, e vários outros pastores e membros da igreja estiveram aqui. Então a gente ficou muito alegre, até por um motivo todo especial. Essa é a primeira vez que a gente está fazendo uma Bíblia de afinidade todo especial como é essa, a Bíblia Hebron. Vocês vieram aqui para ver, ela está sendo finalizada e daqui uns dias vai estar nas mãos de todos aqueles que a igreja distribuir essa Bíblia e chegar às mãos para poder estudar. Você
você acompanhando então como é produzida a Bíblia Hebron lá na Sociedade Bíblica do Brasil. E nós estamos comemorando 115 anos, como você está acompanhando aí, o lançamento da Bíblia Hebron faz parte da programação dos 115 anos da Igreja Presbiteriana de Pinheiros. A Igreja Presbiteriana também está realizando nesse período de inverno, né, a campanha do Agasalho 2021. Nós vamos ao vivo agora lá para a igreja, vamos ao vivo lá para o Hall do Templo, onde o repórter Matheus Santos traz mais informações para a gente a respeito dessa campanha do Agasalho. Oi, Matheus. Olá, querido, boa tarde para você, boa tarde para todos que acompanham a IPPTV, aqui do nosso saguão de entrada do templo, porque eu também estou aqui para fazer a minha doação na campanha do Agasalho IPP, que é uma iniciativa da Junta Missionária de Pinheiros, da SAF, a Sociedade Auxiliadora Feminina, e também da Junta Diaconal. Estou fazendo aqui a doação de um suéter para colaborar com esta campanha, que está aí arrecadando moletons, blusas de frio, roupas para todos os estilos, todas as idades, pessoas carentes que serão beneficiadas com estas doações. Estas caixas personalizadas estão em todo o saguão aqui da nossa igreja, é o ponto de coleta aqui, e todos podem fazer essas doações. Só que a gente pede, né, que as doações sejam roupas em bom estado, porque elas irão para comunidades carentes, para entidades que são assistidas pela Igreja Presbiteriana de Pinheiros. Mas eu vou conversar agora com a Glaucia Germanetti, que ela está fazendo a triagem. Glaucia, como é que está sendo a campanha do Agasalho neste ano aqui na IPP? Olha, tem sido muito produtiva. Nós estamos recebendo várias doações, né? E é muito importante que todos continuem doando, né? Nós recebemos doações para crianças, adultos, tanto feminino como masculinas, né? Sapatos também, que é muito importante nesse frio, né? O calçado, enfim. E importante dizer também é que essas caixas de doação ficam aqui na igreja, né? No saguão da igreja, todos os dias. Então não precisa esperar só o domingo para vir aqui depositar a sua doação. Exato. E como é que funciona a triagem? Tudo que chega aqui, nós levamos para um lugar, fazemos as divisões necessárias, né? Toda a triagem, nós doamos para vários lugares, né? Para pessoas carentes, também para algumas congregações que estão pedindo, né, que precisam dessas doações. Então nós fazemos toda a triagem, tanto de roupas que estão em bom estado, quanto as que não estão tão bom estado assim, né? Mas é feita toda essa triagem separada e nós deixamos a junta diaconal responsável em levar todo esse material. A campanha, a gente estava conversando que já arrecadou bastante agasalho, mas é importante que o pessoal continue doando, né? Sim, sim, porque o inverno está aí, sim, né? Continua o inverno, então é muito importante que você doe, e não só roupa de inverno, porque todo tipo de roupa é importante, sim, né? Chegar aqui, porque tem sempre alguém em algum lugar que não esteja tão frio assim, que vai precisar daquela roupa. Então pode doar qualquer tipo de roupa. Muito obrigado, Glaucia, por sua informação, por sua entrevista aqui com a gente. E o pessoal continua doando, como a Glaucia disse, podem continuar entregando aqui na igreja, ela é aberta a todo momento. Inclusive tem gente doando agora, viu, querido? Nós estamos vendo aí imagens ao vivo, o pessoal está doando. Deixa eu conversar aqui com o Matheus, né? Matheus, como é que é para você estar doando aqui para a campanha da Agasalho? Ah, maravilhoso, para ajudar as pessoas cada vez mais nesse frio, ainda mais que as pessoas estão passando necessidade. E é sempre bom a gente pegar aquelas roupas que estão no fundo do nosso guarda-roupa que a gente mal usa e para doar para tudo, para a obra do Senhor. Qual que é o sentimento que fica? Ah, sentimento maravilhoso em ajudar os outros, é uma felicidade. Muito obrigado, Matheus, por sua participação. Peguei ele ao vivo aqui, ó. O pessoal está continuando doando, querido. Então é importante que quem tiver aquele agasalho lá, ainda mais hoje está um pouquinho calor, mas aqui em São Paulo, né, eu que vim do interior, a gente percebe que um dia está frio, outro dia está calor. Então é importante que o pessoal continue doando, porque as temperaturas ficam bem amenas aqui na capital, né? E vamos colaborar, ajudar o próximo, né, querido? Volto com você aí no estúdio. Com toda certeza. E a noite está sempre frio, né, Matheus? A noite não tem jeito. As noites paulistanas são sempre muito frias. Então, se você pode colaborar, faça a sua doação de agasalhos, faça a sua doação de cobertores, de edredons, enfim, todo o material que você tenha na sua casa em bom estado, sapatos, participe dessa campanha de doação. É extremamente importante a gente poder ajudar o próximo,
faz parte também, né, dos mandamentos bíblicos, a gente poder estender a nossa mão e compartilhar um pouco daquilo que Deus tem nos dado, né, do tanto que Deus tem nos dado. Bom, para você que está acompanhando o nosso Notícias do Bem, você que já está vindo à nossa igreja, a Igreja Presbiteriana de Pinheiros, participando dos cultos e ainda não é membro, a Tainá Félix tem um recado para você. Eu tenho um recado para você que está sempre visitando a nossa igreja. Temos percebido que muita gente nova está vindo aos cultos presenciais, já se sente parte da IPP, mas ainda não regularizou a sua situação junto à igreja. Se você quer se tornar membro efetivo, fique atento. Envie o quanto antes um e-mail com o assunto Quero Ser Novo Membro para secretaria@ippinheiros.org.br. Vamos responder com todo o carinho e repassar todas as orientações necessárias para que você possa ser recebido como membro, participar dos nossos ministérios e se envolver ainda mais com a nossa vida em comunidade. Igreja Presbiteriana de Pinheiros, a sua grande igreja missionária. Notícias do Bem vai fazer mais um intervalo. Daqui a pouco a gente vai mostrar para você como foi o Conexão com Deus de ontem, que também celebrou os 115 anos da Igreja Presbiteriana de Pinheiros, uma programação especial onde também foi lançado o projeto 105 da Junta Missionária de Pinheiros. Você vai conhecer um pouco mais a respeito desse projeto também daqui a pouquinho. E ainda hoje a gente vai falar sobre o Dia do Cantor. Pois é, hoje é Dia do Cantor. A gente vai estar recebendo aqui no nosso programa o César Elbert. Ele vai conversar com a gente, vai tocar também. A gente vai aproveitar a presença dele aqui para dar uma palhinha. E a gente vai falar a respeito desse dom, que para muitos é uma oportunidade de prestar serviço a Deus através da sua voz. Notícias do Bem vai para o intervalo. A gente volta já já. Fique com a gente. Oi, gente boa. Aqui é o pastor Arival Casimiro, pastor titular da Igreja Presbiteriana de Pinheiros. 115 anos de Pinheiros. Isso. Obrigado. Uma igreja abençoadora de nações. Glória a Deus pelo seu ministério. Obrigado. Parabéns ao conselho, parabéns aos diáconos, a toda a igreja, desde os menininhos que agora estão na barriga até o mais idoso de Pinheiros. Essa igreja é uma bênção e uma impulsionadora de gerações e nações. O Senhor abençoe mais e mais. Em julho, a IPP-TV comemora um ano e traz para você uma nova programação. De segunda a sexta, suas manhãs começam com o Café, Prosa e Missões e o Orando pela Cidade. Às 9:30, tem Vida Devocional, com meditações preciosas na Palavra de Deus. E às 10 horas, Lídia Dickel te espera com novidades no Manhã IPP. Entrevista com temas bíblicos aplicados à nossa vida, novos quadros e a participação de colunistas num programa que já faz parte do seu dia a dia. 11:30 da manhã, as boas notícias entram em pauta no novo programa da IPP-TV. Nosso time de jornalistas sempre em busca de informações que enchem o coração de esperança. Você vai ficar informado com Notícias do Bem. Em seguida, uma roda de conversa sobre temas divertidos e curiosos. Todos os dias nesse programa nós vamos falar sobre assuntos variados, de forma leve e descontraída. Entre nesse grupo e participe do Conversa da Tarde. E vem muito mais por aí, aqui na IPP-TV, a sua TV missionária. Todo sábado, às 10 da manhã, tem um bate-papo sincero e divertido com as mães da IPP. É o Maternidade na Real. Aqui, a gente tem um papo gostoso entre mães. Educação dos filhos, fé, amor e todos os temas que fazem parte dessa fase especial da vida das mulheres estão em pauta num programa cheio de surpresas. Eu quero lembrar vocês que há um belo lugar para a graça de Deus na maternidade. Maternidade na Real, aqui na IPP-TV, a sua TV missionária. De segunda a sexta, às 7 da manhã, a criançada tem espaço na IPP-TV.
diversão, histórias e muitas lições para a vida dos nossos pequeninos no Pinheirinhos TV. E aos sábados, 7 da manhã, tem sempre a estreia de um novo programa da temporada. Eu quero ver você por aí, hein? Pinheirinhos TV, aqui na IPPTV, a sua TV missionária. Vocês pediram e nós atendemos. Todos os episódios do Sempre Juntos já estão disponíveis no IPP Play. Sexualidade, culpa e arrependimento, intolerância e preconceito e muitos outros temas já foram debatidos por aqui num programa cheio de informação e lições bíblicas. Prontos para maratonar? Acesse youtube.com/IPPPlay e escolha a playlist do Sempre Juntos. IPP Play, o conteúdo da IPPTV disponível para você. Louvo a Deus pela Igreja Presbiteriana de Pinheiros, que aqui eu me casei em 1981. Portanto, há uns 40 anos atrás, na igreja antiga ainda. E essa igreja tem abençoado a minha vida, a minha esposa, dos meus filhos e agora também dos meus netos. Eu tenho acompanhado a bênção que é essa igreja na vida de muitas pessoas que aqui se achegam. E louvo a Deus pela nossa liderança, pelo conselho, os presbíteros, pelos diáconos, pelas professoras e professores que aqui pregam e servem ao Senhor. É uma bênção na nossa vida e também no nosso bairro. Deus seja louvado por isso. Notícias do Bem está de volta, que bom que você continua com a gente aqui na IPPTV, você acompanha o nosso programa todos os dias, de segunda a sexta, sempre a partir das 11h30 da manhã, com horário alternativo às 18h. Se você está acompanhando o nosso programa, ainda não é inscrito no nosso canal, aproveite agora para fazer a sua inscrição, dê o seu like aí no nosso vídeo, aproveite e faça a inscrição no canal youtube.com/IPPinheiros, ative as notificações, ative o sininho para que você possa receber sempre todas as informações, tanto da nossa programação, como dos cultos e das mensagens que são postadas, os cultos ao vivo. Você acompanha tudo aqui pelo nosso canal da IPPTV, tá certo? Bom, e a Igreja Presbiteriana de Pinheiros, como você já sabe, está completando 115 anos. Ontem aconteceu o culto Conexão com Deus, que também celebrou o aniversário da igreja. Durante o culto, foi lançado também o projeto 105 da Junta Missionária de Pinheiros. Vamos ver. Culto Conexão com Deus de ontem também celebrou o aniversário da IPP. O reverendo Antônio Jean foi uma das centenas de pessoas que vieram prestigiar a Igreja Presbiteriana de Pinheiros pelos 115 anos de existência. Ele é pastor de uma igreja plantada pela IPP. A gente sempre esteve aqui. A nossa igreja tem 2 anos de organizada. E a gente foi filha de Pinheiros, então nos 115 anos não podemos deixar de estar comemorando, né, essa festividade, essa alegria, porque nós somos filhos de Pinheiros. O Marco trouxe a sua colega de trabalho. Ela gostou bastante do culto evangelístico e até pretende voltar outra vez. Foi bem bacana, quem tiver a oportunidade de vir conhecer, vem que vocês não vão se arrepender, foi uma experiência incrível, a palavra foi inexplicável, então quem tiver a oportunidade pode vir conhecer a igreja que eu, vou, sempre que eu puder, vou estar vindo aqui, com certeza, foi muito especial. Uma satisfação muito boa, né, fazer a nossa missão, né, que é levar o evangelho, e a Beatriz é uma amiga de trabalho, e a gente teve, né, essa experiência, né, de estar juntos aqui. E com certeza foi uma experiência muito boa, né? Então, assim, é uma forma que nós temos de evangelizar, de falar da palavra. E essa experiência é muito, muito boa. E a Igreja de Pinheiros, ela se propõe a fazer isso mesmo, né? Então, assim, a gente está muito, muito feliz, porque a nossa igreja, ela tem esse papel, né? Que é de levar o evangelho, pregar o evangelho. E hoje foi uma noite maravilhosa, palavra maravilhosa, pastor Hernandes, muito bom. O culto teve a distribuição dos deliciosos bolos para todos os presentes. Uma lembrança para esta data festiva.
Os doces foram entregues pelos diáconos que, como voluntários, agradecem a Deus por poder servir o corpo de Cristo. Ah, ser voluntário para o serviço do Senhor é espetacular, né? Existem vários trabalhos voluntários, mas quando você é voluntário para a obra de Deus, é diferente. A disposição que nós temos é maior, a vontade de servir é maior. Então, ser voluntário para a obra de Deus é diferente de tudo que você imagina, né? Que a gente se dispõe não só em ajudar o próximo, como você falou, mas a obra de Deus na Terra. Então, assim, eu sinto que eu faço parte de algo bem grande, de algo maior. Ainda mais aqui na IPP, uma igreja que tem crescido muito, uma igreja que tem dado testemunho, uma igreja missionária. E assim, eu fico feliz de ser voluntário, sim, na obra de Deus, e especialmente na Igreja Presbiteriana de Pinheiros. Ah, isso é gratidão, né? É gratificante. Primeiramente, quando a gente faz a obra de Deus, é em gratidão que Ele fez por nós. Então, acho que todos nós aqui que trabalhamos de voluntário na igreja, é dessa maneira. A gente vem primeiro como em gratidão a Deus. O que Ele fez por nós, então, é o mínimo que eu posso, é manobrar um carro, isso é o mínimo que a gente pode fazer aqui. Limpar um chão, organizar, que nem você falou, chegar cedo, às vezes sair tarde. Mas isso é gratificante. Pelo que Deus fez por nós, às vezes eu até converso, né? Eu fico manobrando o carro aqui, enquanto tem missionário que está na Amazônia. Então o nosso trabalho aqui, ainda que a gente faça muito ainda, o nosso sentimento, sinceramente, é que nós estamos fazendo pouco, que ainda é pouco ainda o que nós estamos fazendo aqui. Mas é gratidão. No culto, a Junta Missionária de Pinheiros lançou o projeto 105, que vai ajudar congregações presbiterianas de todo o Brasil a se organizarem como igreja dentro de 5 anos. Uma grande iniciativa missionária. O evangelho já penetrou... Foi com a igreja toda de joelhos que o projeto visionário foi lançado. Anunciar o teu evangelho, o compromisso com a tua palavra, o ensino bíblico, chegando em cada lugar, Senhor. Ó Pai, somos gratos pelos 115 anos da igreja de Pinheiros, pela visão missionária, pela forma como o Senhor tem transformado essa igreja em uma grande igreja missionária. Ajuda missionárias, campos que foram plantados, colheitas que foram realizadas, sementes que estão sendo lançadas. Bom, o projeto 105 Brasil, ele tem como propósito maior auxiliar a mais de 600 congregações que existem, congregações de igreja espalhadas pelo Brasil. E nós estamos tentando, de alguma forma, ajudar essas congregações que estão faltando um pouco, curto prazo, para se tornarem igreja. Então, no Brasil inteiro, nós temos congregações de igreja que estão faltando um pouco para se tornarem igreja organizadas. Então, esse é o nosso propósito. É muito prático, né? Nós temos já no nosso site da Junta Missionária de Pinheiros, pode entrar lá, já está lá mostrando os critérios para se candidatar a essa proposta. Até o dia 30 de julho estaremos recebendo dos conselhos de igreja, precisa ser congregação de igreja, aonde ele vai estar mandando aqueles critérios que estão lá determinados, para que a Junta de Pinheiros possa analisar projeto por projeto e ver dentro da nossa possibilidade como poderemos ajudar. Só lembrando que não são 100 durante 5 anos, são 100 em 5 anos, ou seja, 20 congregações por ano, né? Então isso aí é um dado muito importante, porque às vezes com essa terminologia 100, 5, nós podemos entender errado, mas são 20 projetos por ano que darão 100 congregações, né, ou 100 igrejas, num prazo de 5 anos. Como é que nasceu esse projeto? Bom, os projetos missionários aqui da Junta de Pinheiros são trabalhados dentro, primeiro, a necessidade da expansão missionária no Brasil, de alcançar o maior número de cidades possíveis. E a Junta já vem feito e tem feito isso. Projeto 5010 São Paulo, agora o Projeto 5010 Paraíba e agora o 105 Brasil. Como também nas missões transculturais, mandando missionários para vários lugares do mundo. Mas esse projeto nasceu pela quantidade de congregações que existem, que podem, com suporte, com ajuda, logo se tornarem igrejas autossustentáveis, organizadas, para que assim nós possamos partir para campos do zero, campos novos. Então a nossa prioridade é congregação de igrejas e também aonde não há presença presbiteriana, ou seja, onde aquela congregação está lá e vai ser a primeira igreja naquela cidade. Mas estamos aguardando aí os projetos, eles nascem de uma necessidade.
a grande comissão. Na exposição da palavra, o reverendo Hernandes Dias Lopes ministrou sobre o melhor convite que o homem pode receber, com enfoque em Isaías. Quando você recebe esse convite de Jesus e encontra a salvação, você não ficou careta, não. Você não ficou jurássico, não. Você não grotou um grande não na testa e agora você é uma pessoa que não pode curtir a vida mais, celebrar a vida mais. O contrário, exatamente o contrário. Você encontrou a vida, a verdadeira vida. Antes a sua vida era um deserto, agora a sua vida é um jardim grinaldado de flores. Antes a sua vida era um espinheiro, agora a sua vida é um pomar frutuoso. Bendito seja Deus. Até uma de nossas apresentadoras veio participar, e acompanhada de seu noivo. Que bênção poder comemorar 115 anos, mas com uma palavra que reaviva pela eternidade, que ecoa nos nossos corações, nos reaviva, nos traz esperança. Foi demais, com o reverendo Hernandes Dias Lopes, Arival Dias Casimiro, pessoas aceitando a Cristo, né? E você vê que essa palavra perpetua, assim, ela ecoa em nossos corações. 115 anos com o evangelho pregado, sem heresia, com fidelidade, não tem preço, isso aí ecoa pela eternidade. Teve coração quebrantado no culto? Eu tive, pessoas tiveram, foi lindo, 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 Matheus, lindo demais. Glória a Deus, glória e majestade estão diante dele, né? Louvado seja Deus por isso. O Alex também. Ele trouxe o seu pai, que ficou emocionado. Foi uma bênção, super demais estar na casa de Deus, ouvir uma palavra abençoada, estando em família melhor ainda, né? Foi totalmente libertadora, porque nos mostrou que nós, de fato, temos que ouvir a voz de Deus e atentamente. E é incrível ter esse encorajamento em plena segunda-feira. Que bênção. Vai começar a semana bem, né? Opa, já começou. Tudo bem, então como foi o culto Conexão com Deus de ontem, que celebrou também os 115 anos da nossa IPP e que também lançou esse projeto 105 nas próximas edições do nosso Notícias do Bem? A gente vai falar mais a respeito desse projeto, a gente vai mostrar mais sobre esse projeto que está sendo desenvolvido pela Junta Missionária de Pinheiros. Agora, a gente tem mais um recadinho da Lídia para você. Ser um missionário na internet é bom demais, mas melhor ainda é poder evangelizar as pessoas que estão à sua volta. Um vizinho, um colega de trabalho, um familiar. E foi pensando nisso que a nossa editora e livraria Hebron resolveu disponibilizar Bíblias a preço de custo, é isso mesmo. Uma caixa com 32 Bíblias custa apenas R$249,90 e tem frete grátis para todo o Brasil. Essa é uma forma que a sua editora missionária encontrou de te ajudar a fazer aquilo para que você foi chamado. Propagar a palavra de Deus. É muito fácil conseguir essa caixa de Bíblias por apenas R$249,90. É só acessar o site editorahebron.com.br. Muito fácil. Compra já sua caixa de Bíblias, frete grátis para todo o país. E evangelize. Faça aquilo o que você foi chamado a fazer. Editora Hebron, uma editora missionária. Notícias do Bem de hoje, a gente tem mais uma estreia, temos mais um colunista estreando com a gente. O presbítero Rafael Dias vai estar toda semana aqui no Notícias do Bem falando a respeito de economia. Na sua primeira participação, na sua primeira coluna, ele fala a respeito do PIB, ele explica o que é, finalmente, o tal do Produto Interno Bruto e o seu impacto sobre a economia do Brasil nesse momento. Vamos acompanhar a nossa coluna. Olá, comunidade de Mordomos. É um prazer estar com vocês aqui no dia de hoje. Espero que vocês estejam bem, devidamente guardados e protegidos pela graça e a misericórdia de nosso Deus. Vamos falar sobre economia. Vamos falar de uma boa notícia que tem sido comentada, discutida e analisada no nosso cenário econômico, no cenário econômico brasileiro. Mas antes de entrarmos nesse tema, eu gostaria de trazer três aspectos. O primeiro, nós precisamos entender que Deus está no controle e a ciência econômica não foge dos olhos do nosso Pai. Segundo aspecto, para entender a economia, é importante trazermos uma cosmovisão mais clara do que significa a mordomia cristã. A mordomia cristã é o entendimento de que tudo pertence a Deus e que nós somos chamados para administrar aquilo que pertence a Ele. O Salmo 24:1 diz isso. Tudo pertence a Deus. Uma vez que eu entendo isso, eu vou conseguir
refletir e tomar melhores ações do ponto de vista econômico, porque eu entendo que eu estou aqui para cuidar de algo que não me pertence. O terceiro aspecto é entender o que é economia. O que essa ciência estuda? Essa ciência estuda as atividades econômicas de uma sociedade, que é composta por produção, distribuição e acumulação de bens. Em uma sociedade, alguns indivíduos acumulam bens e outros sofrem com a escassez de bens. O papel do economista é entender essa dinâmica e, através de ferramentas, buscar o equilíbrio, o melhor balanço, basicamente, o melhor balanço entre essa distribuição de renda, para que essa sociedade possa crescer e evoluir do ponto de vista financeiro. Feitas essas considerações, nós vamos agora compartilhar a boa notícia dessa semana. Todas as semanas, melhor dizendo, todas as segundas-feiras, o Banco Central do Brasil emite um relatório chamado Focus. Este relatório traz uma previsão dos principais aspectos de uma economia, o estudo do câmbio, o estudo da taxa da inflação e outro tema, que é o que nós vamos abordar hoje, é o estudo e o crescimento do produto interno bruto, que nós conhecemos como PIB. Mas o que é o PIB e por que essa notícia é importante para mim? O PIB é basicamente todos os produtos e serviços finais produzidos por uma sociedade em um período, geralmente um ano. Uma vez que eu entendo o que é o PIB, eu quero trazer um exemplo bem simples para ficar mais fácil. Vamos imaginar que todos nós vivemos na Pãolândia. Este é o exemplo que o IBGE traz em seu site. E o IBGE é a autarquia governamental que faz o cálculo do PIB. E o exemplo que ele utiliza, numa economia super simples, onde existem quatro agentes econômicos. O primeiro, o produtor rural que planta o trigo. O segundo agente é aquele que beneficia esse trigo e transforma o trigo em farinha. O terceiro agente é o padeiro, aquele que pega a farinha de trigo e faz o pãozinho. E o quarto agente é o consumidor. Como funciona essa relação é o que vai determinar o cálculo dessa produção interna e por que ela é importante, pois o PIB é um dos fatores ou um dos índices econômicos mais importantes de uma economia, de qualquer sociedade, de qualquer país, de qualquer cidade ou de qualquer estado, do ponto de vista econômico. Bom, como é que funciona? O produtor rural, ele faz a sua produção e vende o trigo, por exemplo, a R$1. Aquele que vai beneficiar esse trigo e transformar em farinha vai cobrar R$1 adicional, ou seja, ele comprou o trigo por R$1, ele beneficiou esse trigo e transformou em farinha, adicionou R$1 e o valor total quando ele for fazer a venda dessa farinha é de R$2. O padeiro compra essa farinha, ele transforma essa farinha em um pãozinho e esse valor final cobrado ao consumidor é de R$3. Nós, consumidores, vamos àquela padaria, compramos este pão. O que significa isso? Significa que o produto ou o serviço final teve o custo de R$3. Então, nesta economia simplificada, a produção interna, ou seja, da produção de produtos ou entrega de serviço final ao consumidor, foi de R$3. Muito bem, uma vez que nós entendemos isso, vamos à nossa notícia. A previsão que saiu neste relatório Focus que eu comentei é que o produto interno brasileiro está com uma previsão de crescimento de 5,18% para o ano de 2021, o que é muito melhor quando nós comparamos a períodos anteriores, ou mesmo em março, quando foi divulgada a última informação oficial do PIB, a previsão era de 3,26%. O que significa isso? Significa que quando o produto interno de um país cresce, geralmente o desemprego diminui.
existe uma relação inversamente proporcional. Se o PIB cresce 5,18%, a taxa de desemprego tende a diminuir. Por quê? Porque se eu preciso produzir mais farinha, se eu preciso produzir mais pãezinhos para que sejam vendidos, eu preciso de mais pessoas. Bom, uma das perguntas que a gente pode se fazer é: mas no cenário econômico atual brasileiro, esta realidade já é algo palpável? Infelizmente, ainda não. Por exemplo, nos primeiros 3 meses do ano, o PIB teve um crescimento de 1,20%. Mas a taxa de desemprego saiu de 13,9% para 14,7%. Ou seja, ela aumentou. Por que isso acontece? Porque a velocidade econômica, ela não consegue rapidamente responder a esse estímulo. Mas quando os empresários, os donos das empresas, aqueles que fazem um investimento, percebem que existe uma possibilidade de crescimento, ele começa a contratar mais. E o que se espera nesses próximos meses, ao menos até o final do ano, é uma diminuição dessa taxa de desemprego. Então, o que significa? Significa que temos uma boa notícia no nosso mercado financeiro. O crescimento do PIB, a evolução deste crescimento vai fazer com que o desemprego diminua no Brasil. Existem muitos fatores para que isso se torne uma realidade. Mas para que isso se torne uma realidade, eu quero trazer 2 aspectos. O primeiro deles é a evolução da taxa de vacinados contra o Covid-19 na nossa nação. Isso é fundamental para a retomada econômica. E o segundo aspecto é a quantidade de investimentos que serão feitos pelas empresas ou mesmo pelo governo para trazer estímulos econômicos positivos. Tudo indica que esses 2 aspectos são positivos. Porque, por exemplo, há uma semana, a expectativa do Banco Central era de pouco mais de 5,1%. Ou seja, nas últimas semanas, a economia brasileira tem respondido de maneira positiva. Mas vocês concordam que nós não conseguimos controlar a evolução da taxa de vacinação do nosso país. Ao mesmo tempo, eu também não consigo controlar a cabeça dos empresários para que eles continuem fazendo investimentos. O que eu posso controlar? E eu quero trazer 3 aspectos. O primeiro, que continuemos confiando em Deus, sabendo que Ele está e continuará no controle de tudo. Segundo aspecto, tome a sua vacina. Eu ouço dizer esse slogan que para mim faz bastante sentido para mim. Vacina boa é vacina no braço. O que isso significa? Busque, quando chegar o seu momento, de maneira honesta, de maneira correta, tomar a vacina. Não importa qual seja. Vá ao posto de saúde, à unidade básica de saúde que está fazendo isso e tome a sua vacina. Dentro do contexto reformado, nós estamos falando ou tentando aplicar aqui a ideia da soberania de Deus e a responsabilidade do homem. Ou seja, eu entendo claramente que Deus está no comando de tudo que está acontecendo, mas eu preciso fazer a minha parte. Ou seja, eu preciso buscar a vacina e, em segundo lugar, continue fazendo ou praticando aquilo que a gente entende que é importante para a nossa sociedade. Ou seja, limpeza das mãos, uso de máscaras, não ficar em ambientes fechados com muitas pessoas, ou seja, esses aspectos que são muito importantes. O terceiro que eu quero trazer aqui como comentário para nós é a continuidade do nosso desenvolvimento profissional. Este é um momento de oportunidades, vagas irão surgir, novas oportunidades serão criadas. E a minha pergunta para você como economista é: como está o seu currículo? Como você está se preparando para a retomada da economia? Pela graça de Deus, essa pandemia será controlada e nós vamos ter uma nova sociedade que irá requerer outros tipos de comportamentos. Então, continue investindo no seu crescimento profissional. Continue se desenvolvendo. Há alguns meses, nós estamos ouvindo aqui na nossa igreja um incentivo para participar
ou se inscrever nos cursos de formação da Universidade Presbiteriana Mackenzie através de através da educação à distância, o conhecido EAD. Aliás, eu mesmo me inscrevi por dois motivos: para o meu crescimento profissional, para que eu possa glorificar a Deus com o meu trabalho, e em segundo lugar, porque quando você se inscreve no EAD Pinheiros, do Mackenzie, você também ajuda a obra missionária. Bom, para concluir e fecharmos o vídeo desta semana, primeiro, que Deus continue a abençoar a sua vida. Segundo lugar, existe uma perspectiva de melhora econômica. O nosso PIB voltará a crescer se assim Deus o permitir. E se isso acontecer, a taxa de desemprego irá cair no nosso país. Como comentei, não na mesma velocidade, mas rapidamente. Tenha confiança de que nossa economia terá uma retomada interessante. Em terceiro lugar, esteja preparado para esta retomada. Que Deus abençoe a sua vida e que vocês tenham uma excelente semana na presença do Pai. Forte abraço e nos vemos na próxima comunidade de Mordomos. Um abraço. Tchau, tchau. Obrigado, presbítero Rafa, participando com a gente, estreando aí a sua coluna de economia. Toda semana você vai ter encontro marcado, então, com o presbítero Rafa e essas informações. A gente vai para mais um intervalo, nosso último intervalo. Na volta, a gente fala sobre o Dia do Cantor. Pois é, hoje é o Dia do Cantor. Nosso irmão César Elbert está aqui com a gente no estúdio. Daqui a pouco a gente vai conversar com ele sobre essa data. E, é claro, vamos ouvir um pouco de música também, por que não? Para encerrar o nosso Notícias do Bem, fique com a gente. Voltamos já. Eu gostaria de parabenizar a Igreja Presbiteriana de Pinheiros pelos seus 115 anos. Eu estou aqui na igreja há aproximadamente 25 anos. Cheguei aqui logo um pouco depois do reverendo Arival. A nossa igreja, pela graça e misericórdia de nosso Deus, tem sido muito ativa na plantação e revitalização de igrejas, evangelização e missões. E eu espero que Deus continue a nos abençoar para que possamos estar trabalhando para a expansão do reino nos próximos mais 115 anos ou mais. Toda terça, às 20h, o reverendo Arival Dias Casimiro te desafia a se envolver com a obra de Deus no programa Você é um Missionário. Entrevistas, testemunhos, sorteio de livros e a sua participação ao vivo pelas redes sociais. Horário alternativo, aos domingos, à 1h. Você é um Missionário, aqui na IPPTV. A sua TV missionária. Toda sexta, às 20h, tem lições de teologia aplicadas ao nosso dia a dia no Vivendo o que Cremos. Os reverendos Arival Dias Casimiro e Hernandes Dias Lopes debatem temas essenciais à vida cristã de maneira prática. Horário alternativo aos sábados, às 17h. Vivendo o que Cremos, aqui na IPPTV, a sua TV missionária. O corpo de Cristo é a igreja de Jesus, a sua noiva amada. Jesus é a cabeça deste corpo glorioso. Deixou para seus escolhidos a importante missão de fazer a sua obra, anunciando o reino dos céus. O corpo de Cristo é formado por muitas pessoas que têm dons diferentes, mas que têm em comum um coração transformado pelo poder do Senhor. As várias partes deste corpo constituem a Igreja, que é a esperança e a luz para um mundo perdido. Ora, vocês são o corpo de Cristo, e cada um de vocês, individualmente, é membro deste corpo. 1 Coríntios, capítulo 12, versículo 27. Quem vos fala é o presbítero José Roberto Albrecht, presidente da Confederação Nacional de Homens Presbiterianos, CNHP.
nós parabenizamos a Igreja Presbiteriana de Pinheiros pelos seus 115 anos de existência, sempre pregando o Evangelho na cidade de São Paulo. Parabéns, queridos irmãos. Nós saudamos os pastores, o conselho, a junta diaconal e todos os membros. E os felicitamos por esta data alvissaneira. Parabéns, queridos irmãos. A CNHP tem uma parceria muito importante com a Igreja Presbiteriana de Pinheiros, através da Junta de Missões de Pinheiros. Juntos, através do projeto Mão na Massa, nós estamos construindo um templo na cidade de Miguelópolis, divisa do estado de São Paulo com o estado de Minas Gerais. Oremos por esse projeto. E mais uma vez, nós parabenizamos os queridos irmãos. Deus os abençoe ricamente em Cristo Jesus. Estamos de volta. Você sabia que hoje é o Dia do Cantor? Pois é, essa data também é comemorada no dia 27 de setembro, mas também é comemorada hoje para falar sobre esse assunto. A gente está recebendo aqui nos estúdios do nosso Notícias do Bem, ao vivo, o nosso irmão César Elbert, que é músico, é compositor e é um dos líderes do nosso Ministério de Louvor aqui da Igreja Presbiteriana de Pinheiros. César, seja muito bem-vindo ao nosso Notícias do Bem. É um prazer recebê-lo aqui. Eu é que agradeço, meu caro Roberto Quirino. E parabéns aos nossos cantores, parabéns aos musicistas, aí, muita honra estar aqui com você. Pois é, primeiro eu queria que você falasse pra gente a respeito dessa data e a respeito desse dom, né, de cantar especificamente. É, quando a gente pensa nos ministérios de louvor, quando a gente pensa na música gospel, a oportunidade de colocar esse talento à disposição da obra de Deus. A gente sempre pensa no canto congregacional, né, o que a gente faz na igreja ou numa igreja, prioritariamente em música, é cantar com todo mundo. Então, uhum, todo mundo, a gente pelo menos incentiva e promove esse canto congregacional, né? Essa data é muito importante, aliás, temos duas datas, né, dos cantores, como você já bem falou, mas a importância da música e também da música dentro do louvor e da adoração. É isso que a gente promove, é isso que a gente incentiva, é disso que a gente cuida aqui na igreja. Pois é, eu queria que você falasse um pouco a respeito da sua trajetória pra gente, né? Você a vida toda trabalhou com música, esteve ligado à música, esteve no Vencedores por Cristo, enfim, tem uma trajetória grande, né, César? Sim, graças a Deus eu nasci, cresci num lar evangélico, cristão, papai pastor e mamãe musicista. Então, e papai canta também, ele não é musicista, mas canta. E ele até poderia ser um cantor profissional, mas ele é pastor. Mas, enfim, no nosso ambiente familiar, né, de casa, no ambiente da igreja e no ambiente das escolas que eu estudei, é sempre um ambiente muito musical. Então, desde que eu me entendo por gente, a música me envolve. E eu fui cair de cabeça na música também. Então, desde criança, cantando em coros infantis, infantos juvenis, bandinhas, banda de adolescente, coro jovem. E aí sim, quando eu tinha 21 anos, muita honra e alegria em participar da 50ª equipe Vencedores por Cristo, onde as coisas foram se intensificando mais ainda. Foram quantos anos no Vencedores, César? 3 anos, 92 até 95, mais ou menos. E aí, depois do Vencedores, a carreira continuou, né? Você continuou se dedicando à música aí, também. Aí sim. Aí a gente vai estudar, né? Vai correr atrás de saber o que a gente, com mais propriedade do que a gente está fazendo, está falando, né? Uhum. E aí, sempre também com muita ligação com as igrejas, com o louvor, com a música. E na parte profissional também, sempre com trilhas, produção musical. Então, nesses 30 anos aí, 31 anos, muito, muito bem vividos na música como produtor musical de vários artistas e cristãos aí também. Hoje você associa a produção musical com o Ministério de Louvor aqui na Igreja Presbiteriana de Pinheiros, é isso? Eu associo a produção musical ao Ministério de Louvor, por quê? Porque nós produzimos material, uhum, para o Ministério de Louvor. Então, partituras, kits para ensaio, para os músicos, né? Os músicos, cantores, são todos musicistas, né? Workshops, crescimento técnico. Então, a gente faz essa parte também
e é associada à produção musical ao Ministério. Bom, nesse tempo de Vencedores e depois disso também, você ficou como cantor, como músico, mas também como compositor, né? E você tem canções muito conhecidas, cantadas por grupos de louvor do Brasil inteiro, a gente pode dizer assim. Na sua opinião, a sua música mais cantada, a sua música mais reproduzida nos louvores das igrejas do Brasil, qual é, César? Na minha opinião, eu acho que a música de minha autoria mais cantada é Os Céus Manifestam, inclusive está fazendo 30 anos este ano de 2021. Caramba! 30 anos que eu fiz a composição, porque ela, na verdade ela entrou no musical, que é de minha autoria também, lá há 30 anos, e essa música fecha o musical da natureza. Ainda no tempo do Vencedores. Eu tava para entrar em Vencedores, foi antes de Vencedores. Vou pedir para você tocar um trechinho pra gente, claro, né? Claro! Os céus manifestam tua glória, Senhor. Os céus manifestam tua glória, Senhor, e todo o universo proclama teu louvor. E ao Deus que tudo criou, nós exaltamos, Criador, Deus de amor. Tuas obras manifestam tuas maravilhas, Senhor. Que maravilha. Bom, eu queria aproveitar a sua presença aqui para a gente falar a respeito dessa questão que está sempre em voga quando a gente fala de grupos de louvor e quando a gente fala de cantar. A gente entende que o serviço tem que ser feito com excelência para o Senhor. Mas tem um outro lado dessa moeda que diz que, porque a gente está fazendo de coração. Queria que você falasse a respeito dessa questão para a gente. A gente precisa realmente se preparar para o louvor, a gente precisa realmente fazer com excelência, a gente precisa, como você disse, né, buscar ferramentas para que a gente possa fazer o melhor para Deus, né? Você concorda com isso? Concordo, e é assim, quanto mais você ou nós tivermos a consciência que é de coração e que é para um ser, que é o nosso Deus, que é o Senhor da excelência, quanto mais a gente tiver essa consciência, mais a gente vai querer se aprimorar. Sim. Então, esse lance de falar, mas eu não sei direito, mas Deus me conhece, não. Então, porque Deus te conhece, que Ele também é Senhor da excelência, que Ele dá, inclusive, todas as ferramentas à nossa disposição para a gente crescer. Isso ainda é uma questão nos grupos de louvor, César? Essa questão de vou servir mais ou menos e é o que eu consigo ou não? É uma questão ainda, mas há algum tempo essa questão está sendo muito visitada. Muita gente tem entendido que realmente a proposta, porque nós todos somos ministros ali numa igreja. Sim. Nós somos ministros tanto quanto é o pastor, nós estamos liderando. Então, por que que o pastor se prepara, estuda, lê, e os músicos não podem ou não têm essa prática? Então, estamos incutindo essa consciência de que o preparo é muito responsável, é muita responsabilidade, né? Isso, quando a gente fala isso, não importa o tamanho da igreja, né? Exatamente. Porque às vezes a gente pensa, a igreja de Pinheiros, não. Tem lá um grupo de louvor imenso, tem quando... Não, se a gente estiver numa congregação pequena, uma voz e um violão, também tem que fazer o melhor possível, né? Tudo com excelência, é a consciência de cada um, seja de que tamanho for. Aí sim, para Deus não importa o tamanho, mas importa a nossa responsabilidade. Essa coisa de importa o coração, importa o nosso coração fazer com excelência. Isso. É isso, né? É isso. Tem uma outra questão também, que eu gosto de botar lenha na fogueira, né? Tem uma outra questão Vamos lá. Também. Aproveitando esse gancho aí que a gente está do serviço, do louvor nas igrejas, tem uma outra questão que diz respeito aos ritmos dos louvores. Como é que você encara essa questão dos ritmos hoje e como isso é tratado no grupo de louvor da Igreja de Pinheiros? Bom, nós estamos num país que é muito rico culturalmente em ritmos também, né, em estilos musicais e em ritmos. Como nós temos tratado
é como percebendo, tendo essa percepção, e isso você só consegue na vivência, com a própria comunidade, a sua comunidade, uhum. No caso nós estamos na IPP, Igreja Presbiteriana de Pinheiros, São Paulo, e a comunidade também, ela indica para você o que fazer ou não também. Não adianta você colocar num culto solene samba, não vai dar certo, né? Afoxé e não tal, é até muito bonito, né? A gente gosta muito, mas não vai funcionar. Então, no canto congregacional, a gente tem que perceber o que vai funcionar para a congregação e aproveitar mais a música. Eu queria que você falasse a respeito disso também. O louvor, ele precisa ser obrigatoriamente congregacional, ele não é um show, né, César? Obrigatoriamente congregacional. Se você vai fazer outra coisa que seja uma apresentação, não é naquele momento do culto público. É em outro momento, é num outro dia, num outro horário, que tenha essa proposta. Aí você vai mostrar, você vai cantar e você vai ser ouvido, você não vai... Ali a proposta não é cantar junto, mas no culto público a proposta tem que ser obrigatoriamente cantar junto. Agora, nas suas andanças, nos seus workshops, visitando outras igrejas, outras congregações no país, você vê ainda uma dificuldade em relação a isso por conta de alguns ministros de louvor que não entendem ainda direito essa coisa do canto congregacional? Pode ser, não, nem diria de alguns ministros, mas é um entendimento geral. Por quê? Que ainda tem um desfoque, né? um erro de foco aí. Porque como a gente tem muito acesso às plataformas digitais, ao YouTube, enfim, todas as mídias, a gente vê alguém cantando, uma banda, um cantor, e aí quer trazer para a nossa realidade e tentar reproduzir exatamente o que está sendo feito lá. Só que o que as pessoas ainda não entenderam, na maioria, é de que aquilo é feito em estúdio várias vezes, tem produção musical, tem uma série de coisas até chegar nesse produto final que a gente ouve. Na igreja, a gente não tem esse tempo todo ao vivo. Então, não adianta trazer uma realidade que não condiz com a sua comunidade de uma gravação profissional. Não adianta, você vai ficar marcando esse passo mesmo. Essa coisa da comunidade que você falou pra gente, eu acho extremamente importante, quer dizer, a gente já teve oportunidade, você também com certeza, de visitar e participar de igrejas em que os louvores tem uma são mais ritmados, sim, vamos dizer assim, momentos em que os louvores são mais... tem um ritmo mais lento, congregações que batem palma, congregação que não bate palma, lugar que não pode, lugar que pode, tudo isso faz parte também da igreja local, né? Faz parte da característica da igreja local que tem que ser respeitada, né? Exatamente. Aí vai o respeito a cada comunidade, a cada liderança, né? Nós entendemos que nós seguimos a nossa liderança, uhum. Então, e nós nos submetemos à nossa liderança para caminhar junto. Exatamente. Bom, você cantou pra gente um trechinho de uma música muito conhecida sua, e com certeza todos aqui que estão acompanhando o nosso Notícias do Bem se lembraram, mas tem outra que a gente tem cantado muito aqui, inclusive no louvor da Igreja Presbiteriana de Pinheiros, e que também talvez esteja ali, né? Tá valendo. Tá por ali, né? Entre as suas músicas mais conhecidas e mais cantadas aí pelos louvores. É a nossa oração, que essa veio de um momento crítico na minha vida, há 15 anos, quando eu descobri um tumor e... Deus me deu uma graça muito grande, sofri um AVC, depois, em 18 dias, eu já estava valendo, um milagre muito grande na minha vida, e essa música é desse momento que eu vivi, chama Nossa Oração. Caminhar contigo sempre, em teus átrios descansar, desfrutar da tua santa luz é o que queremos, Pai. E o refrão diz: mais da tua vida em nós, mais de ti, Senhor. Com certeza.
certeza quem está assistindo já está cantando junto aí. Tá todo mundo cantando em casa. Essa é uma que a gente canta bastante aqui na comunidade. É verdade. Mas também é muito cantada em outras igrejas presbiterianas ou de outras denominações também. As músicas hoje, elas trafegam, né, entre, a gente pode dizer, entre as denominações. Aí tem que haver sempre também uma preocupação com o que a letra está dizendo, porque afinal de contas o louvor, ele precisa ser bíblico, né? Ele precisa ser cristocêntrico. Qual que é a diferença da música para a música cristã? A música secular, chamada secular para cristã. Qual é a diferença? É a mensagem. Então a mensagem tem que ter coerência com o nosso manual, que é a Bíblia. Né? Não pode ter essa discordância. Isso é um problema? Você tem visto a produção musical, eu vou usar essa palavra gospel, né? Não sei nem se está certo, mas enfim. Você tem visto a produção musical de músicas evangélicas cristãs? Tendendo para uma coisa mais de autoajuda em muitos casos e deixando de ser cristocêntrica muitas vezes? Em muitos casos, sim. Existe. Nós nos posicionamos contra essa teologia, vamos dizer assim, né? Uhum. Que nós realmente acreditamos e a nossa liderança também nos dá essa base para que a gente possa sempre... Porque Jesus Cristo é o centro da nossa vida e deve ser o centro do culto também, né? Então, estamos sendo sempre caminhando nessa direção. Mas acontece, existe, e aí entra o bom senso que você disse de nós. Inclusive, tem aqui na nossa igreja uma equipe de liderança que avalia as letras. Uhum. Não é que a gente chega cantando, eu gostei dessa música, vou cantar domingo que vem. Não é assim. Vamos ver, vamos discutir, vamos analisar, é isso aí. Não é tão simples, né? A gente está chegando ao fim, mas rapidamente eu queria que você desse uma orientação, desse um conselho para quem está acompanhando o nosso Notícias do Bem de hoje, dia do cantor, e que acredita que tem essa vocação, que tem esse dom, que tem esse talento dado por Deus e que queira exercitar esse talento. O grande conselho, gente, estude. Estude, as ferramentas estão aí, estão abertas. Na minha época não tinha tanta coisa aberta, mas hoje já tem manuais. Cuide da sua voz, vá a um fono, cuide da sua saúde, não só vocal, mas da sua saúde, e estude, porque Deus gosta da excelência. É isso. Com certeza. Bom, a gente podia ficar a tarde toda conversando aqui sem nenhum problema, né? Sabe, numa próxima. Fazer um programa especial aqui com o César, só para a gente falar sobre louvor depois. Obrigado pela sua participação. Foi uma alegria receber você aqui. Eu que agradeço. Valeu de coração. O papo é bom, passa rápido, né? Aliás, Notícias do Bem hoje passou rápido também. Obrigado pela sua participação. Obrigado por você que acompanhou o nosso programa. Amanhã a gente está de volta, 11h30 da manhã, ao vivo, com horário alternativo às 18h. Claro, a gente vai pedir para o César encerrar o nosso programa de hoje com uma canção. Fique com Deus, até amanhã. Vai lá, César. Tudo que existe é de Deus, tudo é para Deus. Nosso viver, nossos bens, nossos talentos são para honrar ao Senhor, que nos amou primeiro e a tudo sustém. Deus Criador, dono do mundo inteiro, só a Ele adoramos. Generosidade vem do coração de Deus. Quem ama Jesus Cristo é generoso. Um coração adorador transborda de amor, do amor que vem do céu. Generoso amor de Deus para todos os povos.